Hello, children. How are you? Fine. Yes. Jungle Fun 1. Richmond Publishing, 2011. 1.1. Hello. Hello, hello, everyone. Hello, hello, everyone. Hello, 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 everyone. Hello, hello, everyone. Yes, hello, kids. Hello, everyone. Yes, very good. Are you fine? Yes, good, very good. I'm fine too. Thank you very much. Yes, I am Roberto, your English teacher. Yes, turma do maternal 2. Yes, turma, hoje nós temos uma historinha. Yes, history. Yes, temos story. Very good. Hoje é dia de historinha. Então, vamos ter uma historinha bem legal. Hoje não tem atividade. Ok? Hoje o tio Roberto vai contar a historinha para vocês e depois vocês verão aquele desenho bem legal da historinha. Então, qual é o intuito da nossa historinha de hoje? Nós, ó, praticarmos a audição. Yes, da língua inglesa. Yes, de acordo com aquilo que nós vamos ver, de acordo com o que nós veremos, tá? Prestem atenção para vocês associarem o que o tio Roberto vai falar e o que ele também vai mostrar, tá? Todos os cartõezinhos, ó, os cartõezinhos têm Tommy, tem a Tina, tem a Polly, e eles vão servir para quê? Para nos ajudar a entender o que eu estou falando. Yes? Vamos lembrar que na historinha vai ter a presença de quem mesmo? Do narrador. Yes, narrador é quem conta a história, ok? E os personagens? Quem são os personagens da nossa historinha? Tommy, Tina e Polly. Por quê? Porque eles estão na historinha. Eles vivem aqui na historinha, ok? Então, os personagens são Tommy, Tina e Polly. E eu, tio Roberto, sou o narrador. Yes? Podemos começar? Vamos lá? Então, vamos lá. Deixa eu ver aqui o seguinte. Eu vou tentar colocar o mais próximo de vocês. E eu não quero que fique com reflexo, né? Muito bem. Assim, acho que vai ficar com reflexo. Muito bem. Acho que... Ó, deixa eu ver... Assim. Yes, tio Roberto vai deixar assim. Yes. Nesta, opa, é. Não posso deixar assim, eu tenho que deixar assim. Yes, very good. E depois terá uma historinha bem legal. Deixa eu colocar minha câmera para cima um pouquinho. Yes, here. Agora sim. Muito bem, vou deixar assim. Então vamos começar com o nosso primeiro cartãozinho da história de hoje. Ó, a história de hoje é Tom's Jacket. Nós vimos que o Tommy, na aula passada, ele pediu uma ajudinha, né, gente? Ele pediu uma ajudinha nossa. Aí nós conseguimos para ele one jacket, uma jaqueta, two boots, yes? Two boots and one hat, um chapéu. Lembram? O chapéu, vocês lembram a cor do chapéu? Blue hat. Lembram a cor das botas? Two yellow boots. Yes, duas botas amarelas. Lembram a jaqueta, qual era a cor? One red jacket. Yes, uma jaqueta vermelha. E agora que ele já conseguiu as roupinhas dele? Ih, será que são as mesmas? Eu acho que... Não sei, hein? Nós vamos ver agora, tá? Prestem atenção aqui nas roupas do Tony para depois nós falarmos sobre isso. Yes,
Very good. Então vamos começar a nossa historinha. Yes. Ó, agora é hora de... silence. Yes. Very good. Vamos lá então. One, two, three. Here is Polly and here is Tommy. Oh, look at Tommy's jacket. Oh dear. Gente, aqui está a Polly e aqui está o Tommy. Olha a jaqueta do Tommy. Oh, céus. Ele está bem vestido com essa jaqueta? Ai, ai, ai. E a Polly diz... Hello, Tommy. Hi. Your jacket looks funny. Aí ela fala... Olá, Tommy. Hey, sua jaqueta parece engraçada. E o Tommy diz... Yes. Será que ele estava contente quando ela falou isso? Polly helps Tommy put his jacket on. Tommy's jacket looks better now. Então, o que que acontece? A Polly ajuda o Tommy a colocar sua jaqueta, né, direito. E o Tommy, né? Tommy parece estar agora vestido melhor, né? Parece estar melhor. Então, a Polly arrumou a jaqueta para ele, né? Que o Tommy é todo... A gente sabe que ele é muito bagunceiro, né? Então, ele precisa sempre de uma ajudinha da Polly e da Tina. Yes? E a Polly diz... That's better, Tommy. E o Tommy diz, yes, much better. Thank you, Polly. Yes, a Polly disse, agora está bem melhor, Tommy. E o Tommy diz, yes, muito melhor. Muito obrigado, Polly. Polly and Tommy go to look for Tina. Olha, Polly e Tommy, agora eles vão encontrar a Tina, né? Eles vão procurar a Tina. E a Polly diz... Let's play with Tina. Yes, vamos brincar com a Tina. E o Tommy diz... Yes, let's play with Tina. Yes, vamos brincar sim com a Tina. Here is Polly and Tommy, and here is Tina. Aqui estão Polly, Tommy e Tina. Yes, eu vou botar o dedinho mais para baixo para não atrapalhar. Aqui estão Polly, Tommy e Tina. Look at Tommy's boots. Oh, dear. Gente, olha as botas do Tommy. Your boots look funny. Elas estão engraçadas. Mas por quê? Será que elas foram colocadas corretamente? E o Tommy diz... Yes. Tommy também, ele não sabe, né, ali como se vestir corretamente. Por isso que ele precisa sempre da ajudinha da Tina e da Polly. Muito bem. Aí vamos lá. Ah, olha. Polly and Tina help Tommy put his boots on. Tommy's boots look better now. Olha, a Polly e a Tina, agora elas vão ajudar, elas estão ajudando o Tommy, né, a colocar as suas botas corretamente. Que o Tommy trocou as botas, né? Colocou a bota esquerda no pé direito, a bota direita no pé esquerdo. E Polly e Tina dizem... That's better, Tommy! Yes, bem melhor, Tommy! E o Tommy diz...
Yes, much better. Thank you, Polly. Thank you, Tina. Yes. Agora, depois da ajudinha da Polly e da Tina, né? As botas foram colocadas corretamente. Ih, eles estão se olhando, né? Olha lá. Look at Tommy's hat. Oh, dear. Gente, olha o chapéu do Tommy. Olha como que ele colocou o chapéu. Now that Tommy. E o Tommy diz... Hey, my hat looks funny. Olha, meu chapéu está engraçado. E a Polly e a Tina dizem... Yes! Tina and Polly help Tommy put his hat on. Tommy's hat looks better now. Então foi necessário de novo que a Tina e a Polly ajudassem o Tommy a colocar o seu chapéu corretamente. Né? Agora sim está bem melhor. Yes? Blue hat. Yes? Olha o chapéu azul. E Polly e Tina dizem, That's better, Tommy. That's better, Tommy. Yes, as duas falaram. Está bem melhor, Tommy. E o Tommy diz, Yes, much better. Thank you, Tina. Thank you, Polly. Yes. Now Tommy looks much better. Agora Tommy está muito melhor. E ele diz, Now we can play. Vamos brincar agora. E a Polly diz, Yes, let's play. E a Tina também diz, Yes, let's play. Vamos brincar. Oh, yes, very good. Então, nós vimos aqui a nossa historinha de hoje em que o nosso amiguinho, o nosso friend Tommy, ele estava tentando ali, né, colocar suas roupas corretamente, só que ele se atrapalhava. Não é verdade, gente? Ele se atrapalhou aqui colocando no início a jaqueta, a jacket, né, a yellow jacket, só que ele colocou errado. Depois, o que, que aconteceu? Polly, né, deu um help, ajudou. Olha só, a yellow jacket, red boots, blue hat, yes? Muito bem, vamos lembrar aqui que ele tentou, né, colocar tudo direitinho, mas foi necessária aqui a ajuda dos seus amiguinhos, das suas amiguinhas, Tina and Polly. Então, só para a gente não esquecer que a historinha é importante, além de ser engraçada, né? Funny, quando eu digo funny, significa engraçado. Vamos tentar lembrar essa palavra? Funny, yes, funny. E quando eu digo assim, ó, much better significa muito melhor, much better now, muito melhor agora, yes? Vamos repetir com o tio Roberto? Much better now. Yes. Então a Polly disse, Tommy, it's much better now. Está muito melhor agora. Nós vimos a yellow jacket, a jaqueta amarela, a red boots, né? Red boots, nós vimos aqui as botas vermelhas e nós vimos o blue hat. O chapéu azul. Yes. Então, much better é o que mesmo? Muito melhor. Muito melhor agora. Much better now. Yes. E a palavra funny, funny, é o que mesmo? Engraçado. Engraçada. Yes. I am funny. Yes. I'm funny. Eu sou engraçado.
Oh, yes. Very good. Muito bem. Funny, engraçado. Much better now. Bem melhor agora. Yes? Very good. Bom, turma, agora o que está faltando para terminarmos a nossa aulinha de hoje, hein? O que, que vocês me falam? Me falam. Está faltando o quê? O nosso desenho. Tudo que foi contado aqui, né? Que o tio Roberto representou as falas do Tommy, da Polly, da Tina, do narrador. Agora nós vamos ver no desenho. Yes? Vamos começar? Yes, very good. So, então eu vou compartilhar com vocês. Very good. Deixa eu ver aqui se nós estamos compartilhando. É, só um momentinho para nós não termos, para vocês acompanharem tudo. Yes, very, agora sim. Very good. Muito bem. Então, o tio Roberto vai colocar a historinha. Podemos começar? Yes? Vamos lá, hein? One, two, three. Tommy's Jacket. Here's Polly. And here's Tommy. Oh, look at Tommy's jacket. Oh, dear. Hello, Tommy. Hey, your jacket looks funny. Oh, yes. Polly helps Tommy put his jacket on. Tommy's jacket looks better now. That's better, Tommy. Yes, much better. Thank you, Polly. Polly and Tommy go to look for Tina. Let's play with Tina. Yes, let's play with Tina. Here's Polly and Tommy, and here's Tina. Look at Tommy's boots. Oh, dear. Hey, Tommy. Your boots look funny. Yes. Polly and Tina help Tommy put his boots on. Tommy's boots look better now. That's better, Tommy. Yes, much better. Thank you, Polly. Thank you, Tina. Look at Tommy's hat. Oh, dear. Hey, my hat looks funny. Yes. Tina and Polly help Tommy put his hat on. Tommy's hat looks better now. That's better, Tommy. Yes, much better. Thank you, Tina. Thank you, Polly. Now Tommy looks much better. Now we can play. Yes, let's play. Yes, let's play. Very good. So, deixa o tio Roberto fazer a pronto. Yes. Muito bem, turma, nós vimos hoje a historinha chamada Tom's Jacket. Yes, very good. Falamos da jaqueta, falamos de looks better now, né? Yes, look, look much better now. Parece estar bem melhor, né? Very good. Falamos também sobre a palavra funny. Falamos também sobre jacket, hat, que é o chapéu, e boots, que são as botas. Very good. E falamos, claro, da historinha que foi bem legal. Yes, funny, funny. Bem engraçada. Very good, children. Semana que vem, na aula da semana que vem,
nós vamos fazer um dever sobre essa historinha. Yes? Thank you very much. Ok? So, goodbye! 1.4. Goodbye. Yes, Tommy. Tina, Polly, friends, our friends, nossos amigos. Goodbye, Tommy. Goodbye, Tommy. Bye, Tommy. Goodbye, Tommy. See you another day. Yes. Goodbye, teacher. Goodbye, teacher. Goodbye, teacher. See you another day. Yeah, sing with me. Goodbye, children. Goodbye, children. Goodbye, children. See you another day. Yes. Bye, Tommy. Bye, Tina. Bye, Polly. Yes. Bye, baby ducky. Bye, baby monkey. Bye, baby fishy. Yes. Goodbye, kids. Kisses. Bye-bye.